Bom, galera, vamos fazer um resumo aqui de diversos vídeos que eu já fiz sobre isso, né? Mas é bom trazer esse vídeo para vocês. Como um inscrito no, no, nos comentários que eu estava banindo muita gente que já não faz parte aqui do nosso canal, é, teve um inscrito lá que falou que eu já fiz diversos vídeos aqui no meu canal que ele acompanha verdadeiramente e que já viu que eu falei aqui sobre diversas marcas de sistema alternativo que funciona em determinadas polegadas. Só que eu fiz por pedaço, cada uma eu fazia uma parte. Eu mostrava a barca e mostrava, e explicava a polegada e como funcionava o sistema. Mas hoje eu vou falar por nome. Se vocês quiserem anotar aí dessa forma, beleza. Se não quiser, a vida segue em frente. Mas pelo menos nessa parte aqui, para quem quiser realmente receber ajuda, não estou botando arma na cabeça de ninguém, tá? Tá certo? Para depois dizer, não, lembra? Está botando na cabeça aqui que uma arma para me obrigar a assinar uma TV para assinatura. De forma alguma, vamos falar aqui. A respeito aqui das marcas alternativas, que antes de fazer, falar sobre isso aqui, eu quero deixar bem claro que eu comprei Sky pré-pago, comprei a Claro pré-pago, comprei a Claro Box, tá? fiz a unboxing dela aqui no canal, e tenho aqui o Stata HD Regional, diversas marcas, para trazer conteúdo para o canal. Agora, se vocês não estão gostando, é só clicar aqui embaixo, cancela a inscrição, desaparece. Eu estou extremamente satisfeito. Se eu ganhar uma visualização, estou extremamente satisfeito. Eu não me importo, porque eu, eu, para quem não sabe, eu não sobrevivo do YouTube aqui, não, tá certo? Então quem acha que eu sobrevivo do YouTube, está totalmente enganado. Vamos lá. É, resumindo aqui, de todas as marcas que eu tenho aqui, que tem gente que ostenta com duas marcas, eu tenho aqui praticamente umas 40 marcas aqui, e eu não fico ostentando, tá? As coisas que eu tenho. É, eu fiz diversas comparações, galera, com as televisões que eu tenho aqui em casa, que é a 32 polegadas da TCL, 32 da Panasonic, vamos brincar de ostentar um pouco, né? 32 da TCL, 32 da Panasonic, 32 da Philips e 58 ali da Philips da sala, e aqui uma LG de 50 polegadas e ali um monitor é, curve, além de 240 quadros por segundo, que graças a Deus ali, também comprei para rodar jogos ali de, de, principalmente de FPS, como vocês me acompanham em diversas lives. PlayStation 5, Xbox Series S, PC Gamer, tudo isso aqui graças a Deus eu tenho e nem por causa disso fica aqui ostentando, tá certo? Mas tenho aqui e fiz os testes com esses aparelhos alternativos no, nesse, no monitor, na televisão, né, da 32 e etc. Então, galera, eu comecei primeiramente pegando a televisão mais alta, que foi a de 58 polegadas. Então, eu cheguei lá na sala, levei o HTV, levei o BTV, levei, eu não tinha ainda a High TV Up não, levei a tivesse 1, levei a Red. É, não tinha também o, o Pulse. Já tendo a BTV ali, já sabia que o sistema era o mesmo. Entendeu? E levei a Tigre T10. A Tigre T10 e a Unity VS1 ela só é recomendado até a televisão de 42 polegadas. Passou disso. Vai ser borrado. E para quem é exigente que já usa o um sistema de graça pirata e ainda quer exigir qualidade de imagem, não compra essa marca. Eu recomendo ir para uma TV por assinatura. Porque ali vai ter qualidade. Entendeu? Então, se a questão é essa, meu filho, está reclamando, eu sempre digo, reclamou, vá para a TV para a assinatura. Está se queixando de algo da marca, alternativa, vá para a TV para a assinatura. Assim você não se queixa. Pode ter certeza, não vai se queixar. No máximo, se você se queixar, é entrar em contato com a Claro ou entrar em contato com a Sky. Se os valor aí da assinatura quanto é, não me interessa. Eu sei da que eu pago. tá certo? E eu estou extremamente satisfeito. Se eu quisesse pagar, graças a Deus, um ano agora da minha Claro Box, eu pagaria. Graças a Deus. Então assim, galera, testei na de 58 polegadas e vi borrões, testei na de 50 polegadas e vi borrões. Então assim, essas duas marcas, a Tigre, Tigre T10 e a Unity VS1, só se deu bem na televisão TCL, na Panasonic e no monitor. Então, televisão 32 a 42 polegadas, só a Unity VS1 e a Tigre T10, que é a recomendada para vocês, tá certo? Vitalidade, esqueça, daqui uns dias vai estar todo mundo pagando assinatura pirata. Tá certo? Então, se preparem para o momento, quando ele chegar. Então, galera, fazendo um upgrade dos aparelhos mais caros, de mil reais aí, para o ostentador que gosta de comprar, aí que acha que está babalando o mercado só porque comprou um aparelho de mil reais. Não estou dizendo que é todos aqui, tá, galera? Mas essas pessoas que eu estou banindo, eu gosto de fazer isso porque eu vou pegando cada um, sabe? E vou passando ban. Eu gosto quando eles comentam. Para vocês que gostam de ostentar e dizendo, ah, tem quatro 4, 5 marcas, eu quero saber. <laughs> é, é ridículo demais. Então, assim, galera, a HTV, eu testei na televisão 58, e em alguns momentos ela prestou uma boa qualidade. A BTV, eu cheguei a fazer um vídeo aqui no canal também. E na, H, a, na HTV eu também cheguei a fazer um vídeo. As duas estavam com a qualidade de imagem péssima, um borrão branco. Parecia que os caras tinham aumentado o contraste da minha televisão no máximo. Em alguns canais, entendeu? Minha esposa assiste o telecine, eu nem perco meu tempo. O telecine eu tenho aqui de graça também na minha Clara TV. Mais. Eu até já até fiz vídeo para vocês mostrando o canal no aplicativo aqui da LG. Então eu nem, nem ligo, só gosto de ir às vezes quando eu quero assistir um filme. Já vou, clico no filme e pronto. Então assim, a gente fez comparação: Tava os telecine horrível, a, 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 aqui os, os canais Ultra HD. Vocês viram que eu bati de frente muito aqui com a HTV dizendo, poxa, é uma parede de mil reais. Não tava dando conta porque a qualidade era péssima, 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 horrível, horrível, horrível mesmo. Parecia que tinha uma câmera filmando, sabe? E a gente cobrou, a marca melhorou, a marca lançou uma atualização com os canais Ultra HD de novo, que tinha saído da grade da HTV. Aí muita gente estava reclamando aqui no canal e a gente chegou e analisou também. Quando melhorou, aí a gente percebeu que a BTV ela dá, ela, ela tem uma qualidade boa para uma televisão de 58 polegadas. Beleza. Até 60 polegadas, dá, Leandro? Com certeza, é dois dedinhos de 58 galera para 60. É dois dedinhos só. Do, esses dois dedinhos que você tem aqui, tá? É só dois dedos de diferença. Este campo lá de cá, tá certo? Só muda isso. Então, é dois dedinhos de diferença. Então, assim, a HTV começou a mostrar uma imagem boa e a BTV até hoje se manteve. Mas o rim da HTV é que ela não fica estável. Todo mundo que tem ela e sabe que uma hora ela está um, um tempo, ela passa assim, uma semana, vem duas, vem três, numa qualidade boa. Daqui a pouco, do nada, parece que não sei que desgraça aparece naquela marca aqui, do nada, ela, ela fica com a imagem horrível, borrada. Entendeu? Então, galera, o link Ultra HD dela sempre tem essas oscilações, entendeu? Tem essas variações. Agora, realmente, para ser bem realista com vocês aqui, a qualidade da imagem que realmente me surpreendeu testando na de 58. E testando na de 50. Se eu testo nas duas, tá, galera? Vamos se basear nisso aqui, tá bom? Se eu testo na de 58 e na de 50 e deu ok, na de 32 vai dar excelente, tá? Então lembrando desse detalhe. Quando eu testei a Rádio TV Up que vocês têm aí, a qualidade de imagem é sensacional. A mesma coisa aqui também tá sendo a Alpha Play. Alpha Play também tá com a qualidade de imagem muito show de bola. Até agora eu tô testando ela aqui. No momento eu não estou recomendando, eu tô testando, tá? Tá com uma qualidade show de bola. Quem tem aí, beleza. Mas no momento eu tô fazendo os meus em off, como eu sempre fiz aqui, sem ninguém saber. E eu cansei de chegar aqui e fazer vídeo. Galera, marca tal e tal, pega na televisão até x polegada. Marca tal, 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 pega até na televisão x polegada. Por exemplo, Leandro, mas eu não quero comprar aqui é, HTV porque é cara, né? Realmente as, aí são as pessoas humildes, que chegam e conversa, realmente que não tem condições, aí a gente já entende. Ninguém aqui sabe, todo mundo sabe aqui que vocês. Nem todo mundo aqui é rico, mas tem muita gente no meu canal que tem carro importado, tem dinheiro aí sim e não quer, quer estar tá na, na, na alternativa porque quer. Conheço gente rica aqui, também fica na alternativa porque quer, podendo pagar uma assinatura que não iria faltar nada do bolso dele, mas a pirangagem chega, vai longe, né? Então a mãozinha amarrada, então beleza. Cada um tem suas loucuras, né? vai entender. Então, assim, galera, é com essas marcas todas que eu testei aqui com vocês. A gente viu que a BTV se destacou mais na né, de 58 polegadas. Beleza, de 58 a 60, beleza. 65 vocês vão perceber borrão, galera, porque mesmo se ela tiver com uma qualidade muito boa, é a gente tá com muitos pixels pro tamanho, entendeu. Então os pixels ele tem que ser mais comprimido que geralmente aí já a gente já recomendava, uma qualidade de upscaling de 2K, né, que é 1144p. Então assim, galera, daí já é outra coisa, né? 1444p. Então, infelizmente, não temos essa resolução nem na operadora, a operadora não fornece essa qualidade e também não temos nos alternativa, entendeu? Então assim, galera, nas televisão de 32 polegadas, todas essas marcas que eu citei vai funcionar. Menos nas altas, como eu já digo e repito para vocês aqui, vai ser a Tigre T10 e a Unity VS1, porque ela tem uns links com as qualidades mais básicas. Agora, Red Play, eu não estou indicando para ninguém comprar, para depois, um dizer, Leandro indicou e agora tá pedindo aqui para renovar o código, aí foi culpa do Leandro. Eu não estou indicando, marca aqui agora, está vindo com assinatura, tá certo? Eu não estou indicando. Então, assim. A Red na época que eu testei também tava com a qualidade boa. Eu cheguei para fazer um vídeo aí para vocês, mas agora eu já estou fazendo um vídeo mais atualizado para vocês. Então essas marcas galera, elas realmente vão entregar. Agora, se vocês não têm condições, como a gente aqui entende, né, é, é, voltando aqui o raciocínio, agora como me lembrei, vocês podem comprar o serviço anual que também vai ser muito satisfatório para vocês. Que é, se vocês pegar a Unity Pro, ela tem uma qualidade superior do que a Unity S1, tá? Ela vai rodar na televisão de 60 polegadas, Alan? Vai. Vai estar tá com uma qualidade boa? Vai estar tá com a mesma qualidade oscilante da HTV. Vai estar tá uma hora boa, uma hora ruim. A mais estável que eu percebi foi a assinatura anual BTV. Entendeu que ela é mais estável. Ah, não mas posso assinar o um ano da rede? Cara, eu nem sei, porque eu nem recomendo mais. Tô assinando agora, daqui a pouco, daqui a três meses, cai perto pra tu botar um código de um ano, então assim, eu fiquei naquela, cara, eu não vou assinar mais a rede. Então eu prefiro assinar um TV Express... Eu prefiro assinar um BTV. Desculpa, galera. Então nessa parte aí é melhor, entendeu? Então, meus queridos, eu tô falando aqui para quem não usa aparelhos via satélite, para quem não pretende para quem mora no apartamento, entendeu, Coisa desse tipo, entendeu, galera? Agora para quem não liga de imagem borrada, nada desse tipo, pega as mais barata, galera. Mas em conta que tá aí no mercado. Agora eu vou fazer uma coisa para vocês: a High Up. Não é propaganda. Quem tem sabe o que eu estou falando tá com a qualidade linda, tá com a qualidade excelente. Tem servidores aí que vocês também alugam, é porque eu não me lembro o nome P2P né, de a, B, C, D. aí. O P2 bras mesmo tem uma qualidade de imagem do cacete. Nem essas boxes aqui, HTV, nem a BTV, chega os pés dela, não, porque eles têm servidores como se fosse um suposto CS, sabe? É como se fosse um CS e streaming, v streaming que é uma qualidade do caramba, sens... é, é, é praticamente a mesma qualidade de uma TV para assinatura, os caras realmente usam uma placa de captura ali, extremamente poderosa no seu stream, então é uma qualidade de imagem muito boa, entendeu? Então não deixa a desejar quando você paga ali 35 por mês, mas já tem gente aqui que vai dizer, não, 35 por mês não dá, eu prefiro pegar os 35 e fumar maconha, eu prefiro pegar os 35 e já dar duas pedras de crack. Eu sei disso, galera, eu não sou um idiota não, eu sei que aqui no meu canal tem usuário também, eu não, sou... eu não nasci ontem, tá, eu não nasci ontem. Então assim, galera, cada um é cada um, tanto é que para começar eu já sei como é, porque eu tenho um amigos meus aqui, que tá jogando videogame comigo e diz assim, ó, ah, é escrito meu, pera aí, vou, vou, vou ficar de fora aqui que eu vou fumar um baseado, então eu já sei que escrito tem, se um tem, eu já sei que os outros têm. Então, tem gente, tem gente, galera, que prefere gastar dinheiro com outras coisas do que o, que o que é bom da vida. Prefere se acabar com drogas, que eu mesmo não recomendo aqui. Eu já experimentei e sei como é uma porcaria dessa. Entendeu? E graças a Deus nunca fui viciado nem nunca tive isso. Então, assim, galera, nessa parte, eu sempre chego para vocês aqui e digo o que é bom que é para vocês, certo? Em nenhum momento aqui eu forço vocês a nada. Eu só dou a dica de acordo com os testes. É por isso que vocês podem ver que no início do vídeo, quando eu falei aqui, eu citei a seguinte frase: Eu testei. Então eu posso falar aqui o que eu testei. Fora vídeo, se vocês já sabem que é mentira, eu tenho um vídeo gravado aqui cobrando as marcas para que ela melhorasse a imagem, como a BTV e a HTV. E elas melhoraram. Mas ela nunca vai chegar aos pés ainda de alguns serviços mensais. Não estou falando aqui da Claro, não, tá? Para vocês não surtarem. Apesar que aqui eu já deixei bem claro no início do vídeo que eu falo de TV por assinatura aqui, tanto da Sky, da Claro. Só não tem da Vivo. Mas aqui eu sempre falo TV por assinatura e a galera também aqui são assinantes e quer saber de notícia. Então, se vocês são do alternativo, cada um no seu quadrado, quando eu fazer, eu falar aqui de, de assinatura, tá certo? Então assim, galera. Eu observo aqui que a galera está procurando muito mais box do que via satélite. Entendeu, galera? Então, assim, eu tô observando que muita gente aqui no meu canal é falar de, de é, é equipamento de stream, a galera acessa. Então, realmente, o público aqui não é questão de visualização, galera, que sair não. Se eu for mostrar pra vocês quanto gancho, eles cai pra trás. Então, assim, é em relação a pesquisas que eu faço, eu vejo que a galera um pede de satélite enquanto sem pede de stream. Entendeu, galera? Então, assim, finalizando. De todos esses aparelhos que vocês mais conhecem, tá? Aqui que eu citei de marcas. Eu tenho certeza que nesse vídeo, que está um pouco mais longo, porque a gente está falando de muitas marcas e polegadas de TVs, certo? Acho que vai dar certo e aqui não vai dar para vocês. Se vocês tiverem alguma dúvida, volta pro vídeo aí e analisa tudo aquilo que eu passei para vocês, tá bom? Então é isso, galera. Agora, vou deixar uma coisa bem clara aqui para vocês, rapidinha. Antes de finalizar o vídeo. Em relação à a, a box alternativa, o sinal nunca vai ser 100% perfeito. Tá? Perfeição não vai ter. Mas se vocês tiverem como puxar um cabo, usar um alternativo via satélite, aí sim, aí vocês vão ter uma qualidade boa. Eu não sei dizer uma televisão de 85 polegadas, porque geralmente a galera que usa televisão de 85 polegadas, ou, ou, ou 75, 85, usa mais filmes em 4K, coisas em 4K, porque realmente é um telão grande. Entendeu? Então, queridos, fica essa dica para vocês. De todos esses alternativos que tem aqui via streaming, galera, para ser bem sincero, a melhor qualidade é a do satélite. Mas tem gente que não consegue. Eu entendo, porque mora em prédio, apartamento. Aí eu sei que não pode. Mas quem puder, quem puder, tá? Como eu já vi gente que no apartamento ele colocou a, a, como é que se diz, no, no quarto dele ele conseguiu pegar sinal na, só no espaço. Conseguiu pegar o sinal do 70W, entendeu? <laughs> Conseguiu pegar e usa, entendeu, galera? Eu vou até pedir para fazer um vídeo para mostrar para vocês. Vou pedir para uma permissão dele. Ele consegue pegar dentro do apartamento dele. Aí de lá ele puxa um cabinho, divide, acho que é dois pontos. vai para o quarto, vai passar lá e não, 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 não infringe o condomínio, né? Porque ele não tá botando lá de fora. Ele bota como se fosse perto da varandinha, sabe? E consegue pegar o sinal, entendeu? Não pega uma intensidade tão forte, mas uma intensidade que dá para assistir até os HDs. Entendeu? Então é isso, galera. Fica essa dica pra vocês. De tudo isso aqui que eu indiquei, se vocês quiserem só usar os via streaming, beleza, tá na lista. Mas se vocês quiserem realmente ir para qualidade mesmo, o via satélite vai te proporcionar melhor. Entendeu? É por isso que eu uso aqui o sistema tudo balanceado. Mas que eu tenho assinatura, como sempre falei aqui no canal, eu sempre assisto o satélite aqui, mas o streaming aqui para filmes. Então fica variado, entendeu, galera? Já que tem muita gente aqui que está ostentando muito dinheiro, compra um via satélite e compra um, um via stream, um HTV muito bom aí para vocês assistirem é, filmes. Aí, ó, show de bola, entendeu? Tem filmes aí que, se eu não me engano, roda até em 4K, supostamente, eu não acredito, né? Mas eles disseram, né, o HTV8. Eu estou com o meu HTV8 guardado. Eu estou usando mais o 7. Mas é questão de gosto, né? Aqui, quem sou eu para mandar vocês em alguma coisa? Eu só dou dicas. Mas tem gente que acha que eu estou mandando, então tá com a catraca meia frouxa, tá certo? Regula o parafuso aí, porque está desregulado, tá bom? Um forte abraço, que Deus abençoe até o próximo vídeo. E aqui, galera, não estamos influenciando vocês a fazer nada, a gente só dá dicas. Quem concorda, beleza. Quem não concorda, tudo bem, tá de boa, beleza? Mas também não menospreze aquele que está tentando ajudar vocês que eu não estou sendo pago nem pela Claro, nem por ninguém. É porque tudo que eu falo aqui eu estou sendo pago. Vamos ver se a energia de lá também me paga aqui pelo robôzinho que eu mostrei, né? Tudo que eu tenho aqui é pago. ganhar me deram, né? Ou estão me pagando. É por isso que eu gosto de dar banimento. Pensa numa coisa boa que a ferramenta do, do YouTube dá. É dar banimento. Vou ficando por aqui. Tamo junto, galera. Que Deus abençoe. Juízo. estamos aqui para ajudar vocês e não querendo ver o mal de vocês, tá? Valeu.